Bom dia! Hoje eu estou aqui na Serra da Mantiqueira, gravando este vídeo aqui na varanda da casa, com os barulhos dos pássaros, do cachorro, e eu estou gravando essa imagem para vocês, mostrando que o tempo está nublado. E é uma maravilha você acordar com os cântaros dos passarinhos, com o latido do cachorro, o cantar do galo, nesta paisagem maravilhosa. Bom dia e até o próximo vídeo. Beijos para todos vocês. Até o próximo vídeo. Beijos.